Fala galera do YouTube, é Manuel falando aqui, trazendo pra vocês um vídeo onde, né, eu vou colocar em algum lugar aqui que eu tô segurando com a minha mão, então eu vou deixar aqui. Pronto. Que dá, né? Vocês estão me vendo? Acho melhor não, aqui não vai dar. Ai. A Mimi. Então eu vou deixar aqui. Agora sim, né, melhor. Então, galera, tá aqui. Ó, galera, minha irmã tá ali. Ai, eu caí. Onde você machucou? Onde você machucou? Tá. Sai daí, pelo amor de Deus. Onde você machucou? Aqui, eu não, porque eu consegui, na hora que eu escorreguei, segurei, caí em cima do banco. O que será? Será que é grande? Mas qual banco que você pegou? Ah, por que você não pegou o rosa? O rosa é melhor. Porque eu acho que o dele vai ser pior. Sai daí, eu vou tomar. Tá bom? Ó, galera, vou parar de filmar. Valeu, tchau.